Olá pessoal, você está no canal do Luiz Freire Artes, mais uma vez aqui na minha oficina, na minha simples e humilde oficina. Quero dizer para você que você seja bem-vindo aqui na minha oficina. Bem, vim falar desse trabalho aqui, já mostrei aí no YouTube. Estou com essa guarda de cama muito bonita, muito bem trabalhada. Essa cama é uma cama antiga, né? Acredito eu que ela deve ter por cerca de mais de 200 anos. E ela já sofreu uma pintura, né? Com o passar dos anos, foi passando de mão em mão. E agora chegou na minha mão. Uma cliente me contratou esse serviço. E eu vou estar fazendo a restauração. Como eu havia dito para vocês já há tempo atrás, nos outros vídeos, né? Você que acompanhou, que acompanha meu trabalho há muito tempo, já sabe que meu trabalho aqui é variado, que eu mexo com solda, com pintura, com arte em cimento, né? E alguns serviços também de conserto, de reforma, que dá para a gente fazer. E eu estou muito satisfeito, estou muito orgulhoso por esse serviço aqui, porque é um serviço que há muitos anos atrás foi feito por um artesão, um artista. Embora ele tenha ficado com seus anos desconhecido, e chegando aqui nas minhas mãos agora, né? Com certeza, ele ficaria, o artesão que fez essa peça ficaria muito, muito contente em vê-la prosseguir adiante na mão de outro artesão para fazer esse serviço. E eu tenho orgulho. Acompanhe, vou dizer para você o que vai ser feito. Bom, bem, pessoal, eu aproximei a imagem para mostrar melhor o detalhe para vocês. Antes de falar qualquer coisa, eu vou dizer para vocês qual é o desejo da proprietária. O desejo dela é que a parte maior continue branca, só que eu vou restaurar essa tinta, vou aplicar outra tinta, vou tirar todo esse fundo branco que está danificado e vou estar passando nova demão de tinta. E nesses detalhes aqui onde está em azul, vamos se concentrar aqui. Principalmente aqui nas flores, nesses detalhes que está em alto relevo. Aqui é alto relevo. A vontade dela é que continue, né? Mas ela quer uma cor, ela quer a colorida. Ela deixou a minha disposição, a minha arte, para me criar aqui. Então eu vou aplicar algumas coisas aqui, de forma que fica agradável, né? De forma que fica bonito aqui para ela ver. Aqui que eu vou estar fazendo. Não tem como a gente lixar a peça aqui, né? De forma uniforme, por causa dos altos relevos. Não pode usar máquina, entendeu? E aqui é complicado até para lixar com as mãos, porque é muito pertinho as partezinhas aqui e fica muito complicado para a gente poder entrando, né? Então o que eu tenho que fazer? Eu já preparei aqui, de antemão, uma ferramenta. Essas peças aqui, nós temos que fazer as ferramentas, que é um raspador apropriado, certo? Para fazer cada desenho e tirar somente a tinta. É um trabalho delicado. Eu não posso estar correndo o risco de quebrar uma pontinha, que isso aqui é madeira, para danificar a peça. É justamente isso que não pode acontecer no processo de restauração, né? Aí eu vou fazer o quê? Como essa tinta está aqui, e se eu, por exemplo, aplicar uma outra tinta em cima, ela pode estourar, ela pode dar bolha, ela pode fazer um monte de coisa. O que eu vou estar fazendo? Lixar não dá, rapar de qualquer jeito também não posso fazer. Então eu vou ter que fazer o seguinte: eu vou estar utilizando aqui removedor. Vou estar utilizando esse removedor aqui, entendeu? Um tipo de removedor. Vou até aplicar um pouquinho para vocês, que eu já fiz um teste nas partes. No caso aqui, eu vou usar removedor pastoso, certo? Só que esse removedor pastoso aqui, a aplicação dele é muito complicada. Nós não podemos fazer assim.
Certo? Antemão, nós precisamos usar a luva e o óculos de proteção, que está aqui. Né? Óculos de proteção. Porque isso aqui, gente, o removedor é muito perigoso. Se ele voar nas vistas da gente, a gente pode até ficar cego. Beleza? Deixa eu acabar de explicar para vocês aqui. Então, eu vou aplicar o removedor com o pincel e aguardar. Eu não posso aplicar na peça inteira, porque também eu preciso de fazer. Então, qual é o processo? Eu vou por partes, né? Por partes. De forma que eu consiga deixar. Então, eu vou começar restaurando detalhe por detalhe. As melhores cores para poder inventar. Porque ela gosta de cor, tá? Ela gosta das cores bem coloridas. Aí, eu vou estar aplicando de antemão. Depois que eu raspar tudo, tirar toda a tinta. E vou estar utilizando um fundo preparador, né, que é o prime, que esse trabalho aqui eu vou utilizar tinta automotiva. Aí vou aplicar um prime, ele também não pode ser muito grosso, vai ter que ser bem fininho, para poder ver. Aí aonde eu ver que vai ter uma reação química da tinta, eu vou voltar e vou lixar, entendeu? E se durante nesse processo eu encontrar algum lugar que foi preenchido com massa, alguma coisa assim, eu vou estar restaurando também com a massa apropriada, que é uma massa óleo para madeira, massa de restauração. Então, se você gostou do meu trabalho, não deixe de se inscrever, entendeu? Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, certo? Assim você vai ficar recebendo as notificações dos meus trabalhos novos postados. E acompanhe também meus trabalhos. Eu tenho meu Instagram, que é o mesmo nome, Luiz Freire Artes, e no Facebook também. Então, se você tem uma peça aí também e deseja fazer essa restauração, entendeu? Nós estamos aqui para fazer essa experiência, mas essa experiência é para você. Então acompanhe aí o processo da restauração dessa guarda de cama, que acredito eu que ela tem cerca de 250 anos. Infelizmente ela sofreu tinta, né? Ela praticamente toda foi feita à mão. Um entalho muito bonito, muito bem feito. O artesão, um artista fenomenal. Infelizmente para mim é desconhecido, porque não é da minha época, né? E o trabalho de madeira aqui em cima, talvez aí no vídeo vai pegar. Já fiz um pedacinho que estava quebrado, né? E eu já comecei a restaurar ela. Beleza, gente? Acompanhe meu canal. Eu aproximei mais um pouquinho de mais para a gente começar, gente. Bom, preciso de colocar nas luvas o removedor de queima, tá? Muito.
pessoal. Eu fiz aqui um pedacinho para vocês verem como é que é o processo. O processo é lento, tem que ser feito com calma e tem que gostar. Tem que gostar, gente. Eu gosto. E se você está curtindo esse vídeo, acompanhe os demais vídeos para você ver o término dessa obra. Tá bom, gente? Eu agradeço a sua presença. Acompanhe minhas lives. Algum pedaço eu vou fazer em live também. Eu tenho que interagir com vocês. E à medida do possível, nós vamos mostrando para vocês aqui. Beleza, gente? Muito obrigado até agora a sua companhia. Se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações. Se possível, compartilhe nas redes sociais, no WhatsApp. Certo? Vai ser o nome do vídeo. Restaurando a guarda de cama real. Obrigado, gente. Fique com a gente aí. Vamos embora.